Qual é a diferença de uma janela para um split high wall? O, o split nada mais é do que uma parede de janela cortada no meio. Você imagina que você pega aí uma espada ninja... Qual é a tradução dessa palavra split? Split é... É separar. corte, é separação, né? É você splitar, né? Cortar, separar. Você pega um ar condicionado de janela daquele trabucão grandão, corta ele no meio, na metade, assim, ó. Na parte da frente dele é a unidade interna, chamado evaporador, também chamado de trocador de calor, é a unidade interna. E para trás fica o motor, condensador e o compressor. Tudo que emite ruído, muito ruído, fica para trás. Em algum momento lá na década de 70, aí tem uma briga por direitos autorais, mas o... não vamos entrar nesse Não nesse vamos irmão. entrar nesse, mas lá na década de 70, os japoneses, eles fizeram isso, eles cortaram a máquina no meio, na década de 70. E na década de 80 começou... Aí começou, a entrar nos Estados Unidos o split, né? E na década de 90 no Brasil e nada mais é do que o, o ventilador e o trocador dentro do ambiente, e o condensador, o compressor e o motor do lado de fora do ambiente, interligados por uma tubulação de cobre, com vácuo dado, né? Deu, dá vácuo, dá vácuo na linha, mete fluido refrigerante, interliga. Ou seja, você só estica o ar-condicionado por uma tubulação de cobre. Você Estica a serpentina, né? Você estica ela com uma tubulação de cobre.